sabe de uma coisa seu, vou lhe jogar no meu baú. Vivo e mágico com as coisas boas que tenho lá. Os meus desenhos herméticos, as palavras de Dalai Lama. Quem sabe você adora, quem sabe se transformará. Meu baúzinho de memória, os meus livrinhos de receita. Quem sabe se sensibiliza, quem sabe se transformará. Pois vamos seguindo, acordando cedo. Você só reclama, não acha? Você fica dormindo à tarde e tudo vai dando nos nervos. Vamos seguindo, acordando cedo. Você só reclama, não acha? Você fica dormindo à tarde e tudo vai dando nos nervos. Não corre atrás das suas coisas, vive aqui choramingando. Todos já foram embora, você só sabe reclamar. A voz doce de João amansará a sua revolta.